colecionador. O que leva essas pessoas a reunirem em suas residências vários objetos que se tornam de grande e intensa estimação? A cada nova aquisição para sua coleção, uma nova conquista. E o interesse em ampliar ainda mais o seu acervo não tem limite, nem no tempo e nem tampouco de espaço. Olá, tudo bem? O programa História e Memória hoje está muito especial. Eu vim até o Histórico Clube do Xadrez conhecer um pouquinho sobre o segundo encontro de colecionadores de Nova Friburgo. Agora a gente vai conhecer um pouquinho sobre cada um desses colecionadores e as suas histórias. Entrevistei Alex Moreira, que além de colecionador, é promotor do encontro que está na sua segunda edição. Bom, eu estou aqui agora com o promotor desse evento, Alex Moreira, né? Mas que é conhecido como Alex Colecionador, né? Alex, me conta como é que foi assim, o seu ponto de partida para começar a chamar, né, congregar todo esse pessoal que é colecionador para poder fazer esse encontro. Primeiro, obrigado pela sua participação aqui também. Começou que eu participei de um encontro, o primeiro encontro que eu participei lá em Campos, né? Que eu fui convidado. Fui o único da região serrana a ser convidado a participar de um encontro lá em Campos. Aí eu vi como é que era o encontro, como é que fazia os encontros. Falei, pô, vou passar a fazer um encontro também. Aí ano passado nós fizemos o primeiro. Aí esse ano nós sentamos de novo, vamos se reunir, vamos fazer. Sentamos, se reunimos e organizamos de novo o segundo encontro, entendeu? Esse já é o segundo encontro. Agora, Alex, essa questão da greve dos caminhoneiros prejudicou um pouquinho, né? Porque muita gente que viria de fora, né, deixou de vir, né? Foi. Gente, são 4 colecionadores que deixaram de vir, entendeu? Por causa da gasolina, petróleo, né? Infelizmente, né? Mas quem sabe da próxima vez eles estejam aqui com nós, entendeu? Foram 4 colecionadores que deixaram de vir. Agora, Alex, vamos falar então da sua coleção. Vamos começar por você. Você é um vascaíno, quanto mais, né? Como é que você começou a organizar a sua coleção sobre o Vasco? Comecei com a camisa de 92, aí eu falei, pô, o Vasco não tem só camisa, né? Falei, como a história do Vasco não é só camisas, comecei a colecionar todos os itens do Vasco. Além de chaveiro, revista, tudo que é do Vasco eu tenho. São mais de 1.300 itens do Vasco. E aí, você como colecionador, você começou a ter contato com outros colecionadores e resolveu criar esse encontro? Foi isso? Sim, sim, sim. A amizade que a gente faz pelas redes sociais, entendeu? E colecionadores aqui de Friburgo também, né? Aí eu e o Rogério, o Fernando, o Marcos Guilherme falaram, pô, vamos começar a fazer, vamos. Aí eu já tinha uma experiência desse primeiro encontro que eu participei, né? Aí, vamos fazer. Então esse já é o segundo encontro que a gente já estamos organizando, convida, hein, o pessoal, entendeu? Tudo pelas redes sociais. Rogério, eu tô olhando aqui esses homens de barba branca, cabelo branco, mas não são tão velhos assim. Tô na faixa dos 40, 50 anos. O que que leva vocês, essa paixão por ser um colecionador? A história. De poder preservar a história. De um futebol que marcou uma época. Da Fórmula 1, no acervo que eu tenho do Ayrton Senna. Filmes que marcaram nossas vidas. Colecionador assim, ele pensa, ele gosta do passado, ele vive no presente e pensa no futuro. Poder preservar essas coisas, porque as próximas e futuras gerações possam ver esses acervos. Quer dizer, então tudo parte de uma afinidade com relação àquele tema, ou àquela pessoa, àquele acontecimento, né? Sem dúvida, é um ídolo, né? Somente o Senna, que foi um ídolo de todos nós, mas também engloba outras coisas. Um momento que se viveu na vida, um time de futebol marcante, a seleção de 70, a seleção de 1982, que marcou muitas gerações, de poder contar um pouco o período que nós vivemos e se emocionamos com isso. No caso, então, a gente já vai falar da sua coleção. Você é um colecionador de fotos, objetos, tudo ligado ao Ayrton Senna. Mas eu sei também que você tem muita coisa na sua casa é um museu, né? Mas vamos falar então dessa do Ayrton Senna. O que que você tem aí? No caso eu tenho a réplica oficial do capacete dele, que era pintado pelo Cid Mosca, que criou o capacete do Senna, idealizou o capacete do Senna e pintava. Essa réplica que eu tenho, ela é oficial, pintada pelo Cid Mosca,
Nessa época foram feitas 1.000 unidades para o mundo todo. E esse meu capacete é o número 123. Tem um certificado de autenticidade, tem tudo que diz que realmente o capacete foi pintado pelo Cid Mosca. Realmente é uma raridade. Foi uma emoção muito grande quando eu pude receber em casa, abrir e ver isso. Porque para um colecionador, esse item é muito importante na coleção. Porque o capacete dele é emblemático. Aonde você vê esse capacete, você sabe de quem é esse capacete. No caso, você comprou ou ganhou? Eu comprei. Eu comprei diretamente com o Cid Mosca, né, que ele tem uma firma em São Paulo, uma loja especializada em capacete, e ele disponibiliza a venda pela internet. E aí você vem nessa feira, traz tudo sobre Ayrton Senna, objetos, brinquedos, tudo ligado à marca, né? E você gosta de lembrar a memória dele, né? Sem dúvida, né? São 24 anos da morte dele, que completou agora dia 1º de maio de 2018, né? Aquele fatídico acidente em Imola, 1º de maio de 1994. E o Brasil ficou marcado por 1º de maio ser o dia do trabalhador e pela morte do Ayrton Senna. Sou professor de História, moro em Cordeiro e vim aqui prestigiar o segundo encontro de colecionadores de Nova Friburgo. O fato de você ser historiador foi que te motivou a ser um colecionador? Tem a coisa do DNA? Professor de História incentiva a gente a colecionar coisas antigas, né? E a paixão pelo Fluminense juntou o útil ao agradável, colecionar camisas do Fluminense. Você então coleciona camisa do Fluminense e também do Friburguense, você começou uma coleção, né? Eu coleciono, na verdade, camisas do Fluminense, do Friburguense e algumas camisas que fizeram parte da minha vida. Por exemplo, Seleção Brasileira, algumas assim anos 90, como uma que eu acompanhei muito, time do Bragantino, do Guarani, mas o meu foco mesmo é Fluminense e Friburguense. E qual é o espírito do colecionador é esse, né? Ele tem uma afinidade com o tema, com alguma coisa, e aí isso leva ele a se tornar um colecionador, né? Cada camisa, cada peça que a gente adquire é como se a gente entrasse numa máquina do tempo e revivesse todo aquele momento. Então, por exemplo, eu tenho camisas da época que eu era criança, assim, que eu consegui comprar tamanho adulto. E é como se eu entrasse na máquina do tempo e revivesse todo aquele momento. As camisas de pano, os ídolos antigos. Então a gente sente essa nostalgia em adquiri-las. Olha só, essa é uma camisa muito rara do Fluminense, que é, além de ser de pano, ela tem esse logo da Penalty, que foi um logo que só o Fluminense e o Grêmio tiveram, o Botafogo. E, além do mais, ela tem a quarta estrela aqui de baixo, que é da taça olímpica. É uma camisa de jogo, pintada, camisa 10, 1991. Temos outra rara aqui. Essa aqui é uma camisa que a Penalty fez somente para campeões brasileiros patrocinados por ela. E é uma camisa de jogo, Penalty. E ela é uma camisa tampão. Ela é uma camisa originalmente número 10, que foi costurado o número 9 para poder fazer um jogo. Então só os campeões brasileiros da época tinham essa camisa. Outra camisa rara que eu tenho muito carinho é essa aqui, ó, que é do Renato Gaúcho, 1995, de jogo, toda pintada, número 7. Essa é uma camisa que eu tenho muito carinho. Além dessa, temos essas camisas aqui que estavam na transição do algodão para o poliéster. É uma camisa de jogo, início dos anos 90. Como essa, tenho toda pintada, tá vendo? Como essa, eu tenho essa aqui também, ó. Camisa bem rara, tecido na transição para o poliéster, camisa de jogo. Então essas são as mais raras, né? Mas temos aqui anos 90 para frente. Agora, uma pergunta. De repente, eu também começo a fazer uma coleção e vejo todo o seu acervo e eu quero comprar essa camisa aí. Quanto é que você me vende essa camisa? Nem se estiver passando necessidade, eu te vendo ela. Não vai me vender, não? Não tem venda, não. Tem venda, não. Não tem preço, não. De jeito nenhum. Thank you.
você a fazer esse tipo de coleção, né? Você pegou os times que são menos conhecidos. Você chegou a falar comigo que você já fez do Brasil inteiro, né? Mas agora você só faz do Rio de Janeiro. O que levou você a ter afinidade com esses times? Assim, eu, pela proximidade de alguns campos onde eu moro, lá no Rio, eu moro em frente ao Maracanã. Eu tinha São Januário, tenho São Januário. Tinha o Campo do América, que hoje é um shopping. Tem um campo de São Cristóvão, Bom Sucesso. Então eu tinha essa curiosidade de, ao invés de ver o meu time jogar, eu ia ver esses times pequenos pra gente. Então comecei a gostar de ver as camisas, comprar uma, comprar outra, você vai juntando. Chega num ponto que você deixa de ser juntador ou acumulador para ser colecionador. Tá aí a coleção que já vem há 30 anos. Há 30 anos? Você é jornalista esportivo? Sou eu. Com essa coleção, em 2007, eu criei um site que era de brincadeira e hoje, 11 anos depois, nosso site, devido à coleção, é referência no estado do Rio e no Brasil. Cláudio, você tem alguma peça rara que você gostaria de destacar aqui na sua coleção? Tem essa da Portuguesa, de 69. Lógico. Portuguesa da Ilha, é de 69, com o mapa da ilha e com... Sabe o que é isso? O aeroporto Galeão. É o mapa da ilha com Galeão. É de 69. Tem a do Olaria, de 71. Foi o ano que o Garrincha jogou. Não é do Garrincha. Mas foi o ano que o Garrincha jogou, em 71, no Olaria. Já em fim de carreira, já. E tem... As camisas são bonitas, né? Ah, bonitas. Essas são as duas, assim, de valor assim, econômico e raro também, né? Sim, mas tem algumas que a gente tem carinho também, tem essa aqui, do Friburguense, que eles fizeram um torneio no Japão em 2011, do goleiro Adilson Júnior, que hoje está no Uberlândia, na Série D do Brasileiro. O Maracanã, às vezes, solicita a gente. Na Copa de 14, nós fizemos. Agora o Maracanã está pedindo que a gente faça uma outra exposição de colecionadores no estádio. E agora, Cláudio, a gente sabe assim que nessas exposições sempre chega uma pessoa assim, que é apaixonada. Fala, pô, você tem essa camisa. Cara, quanto você me vende essa camisa aqui? Valor? Quanto você me vende? Eu cheguei aqui e falei, nossa, meu pai, meu avô jogou nesse time. Você tem essa camisa? Me vende ela. Não vendo, não tem preço, não tem preço. É. Não tem preço isso. Isso aí é... Só venderia num caso assim extremo, mas eu espero nunca passar por esse extremo, por essa extremidade, pelo amor de Deus. É isso aí, esse é o espírito do colecionador, né? Tá legal, obrigada, hein? Obrigado, eu. Tudo de bom pra vocês. Fernando, olha só, você hoje está aqui nesse segundo encontro de colecionadores, né? Mas você tem uma história especial. Você é um apaixonado pelo jogo de botão. Uma coisa assim que para mim já tinha acabado. É coisa do passado, mas não, né? É coisa do presente ainda. Me conta há quantos anos você promove esses campeonatos de botão? Qual é o público? Conta essa história pra gente. Olha, vê bem. O futebol de mesa em Friburgo, a associação vai fazer 34 anos em agosto. Quer dizer, eu estou uns 30 anos à frente disso, né? Então, hoje nós temos título de bicampeão mundial, bicampeão sul-americano, campeão brasileiro. Friburgo tem uma tradição porque tem um apoio, tem um grande clube, que é uma parceria, tem a Stan, que é uma parceira também. E hoje todo mundo me conhece, eu acho que mais com futebol de mesa mesmo do que com minha profissão e minha outra paixão, que é o Vasco da Gama. Agora, veja bem, esses campeonatos, qual é o público deles? Qual é a faixa etária? Olha, o futebol de mesa é uma coisa muito interessante, que é o único, eu acho que é o único esporte que uma criança joga com um adulto, pai com filho é muito comum, avô com... o jogo fica bem equilibrado, entende? Porque não depende de força, é a técnica, o treinamento, né? Então não tem idade para... Depois dos 6 anos, 7 anos, a criança desenvolve e joga tranquilamente com qualquer... Com a pessoa até da minha idade, quase 70. Ah, essa é verdade. E olha só, onde é que você promove esses campeonatos? Olha, a nossa sede
é na Prefeito Eugênio Miller, 222 cobertura. Ali nós estamos ali já há 15 anos, é às quarta, às 7 horas e domingo, 10 horas da manhã. Agora nós temos também, tem em Lumiar, tem uma sede lá na banda que eles jogam lá. O Novo Friburgo tem também durante a semana lá no, em Conselheiro. E o Amparo também tem um departamento que funciona lá aos sábados. E quando você, você tem um calendário certo para esses campeonatos? Aí nós acompanhamos a Federação do Rio, né? Então, nós temos Copa do Brasil fora do estado, tem brasileiro e tem o campeonato estadual que se estende ao longo do ano, né? A gente vai quase que uma vez por mês ao Rio de Janeiro para disputar o campeonato estadual. Alguém que esteja nos assistindo, que gostaria de participar desses campeonatos, como é que a gente faz para... Você já deu um endereço, mas tem um telefone, alguma coisa que a pessoa possa entrar em contato? Pode falar comigo mesmo, que é o 22, né? 9-98-13-5211. Não precisa se preocupar que tem time lá para emprestar, para dar. E o nosso negócio é desenvolver, né, futebol de mesa, porque hoje está um pouco prejudicado com esses jogos eletrônicos, né? Mas é um prazer, é só me ligar e aparecer lá para jogar. Está claro que entre os colecionadores acaba predominando o futebol. Mas há casos bizarros como o de um colecionador de santinhos, como eram chamadas as antigas propagandas de candidatos ao executivo e ao legislativo. Oséias, a sua coleção é bem interessante. O senhor coleciona santinhos de políticos, né? Conta um pouquinho, da onde, inclusive, além dos santinhos que o senhor coleciona, o senhor ainda bota o número de votos que aquele candidato a prefeito ou vereador teve. Da onde veio essa ideia de fazer essa coleção? Eu gostava de colecionar jogador de futebol, artistas, eu colecionava também. Então, quando eu parei, veio a ideia de continuar colecionando. Então eu falei, vou colecionar os santinhos dos candidatos da minha cidade. Daí a ideia, então, além de eu colecionar, teve amigo meu que participava, me ajudava, foi aonde surgiu, desde 1988. Olha só, todos eles foram vereadores aqui, candidatos a vereadores aqui de Friburgo, né? A gente vê como é a carreira de vereador é efêmera, né? Você vê que hoje eles têm um mandato só, né? E depois não saem da carreira política, né? E é interessante que aqui a gente, vocês perceberem, essa cor aqui identifica imediatamente que era um candidato ligado ao Heródoto. E essa cor aqui, né, que a gente vê azul e vermelha, era um candidato ligado ao Paulo Azevedo, né? O santinho, pela cor a gente já tem essa identificação. O Renato Brava já está um pouco neutro e Edil também no PT, apesar de ser vermelho, mas é uma foto preto e branco. Já os brinquedos de lata chamam a atenção pela sua simplicidade. Sou colecionador por acidente, não é? Eu um dia achei alguns desses brinquedos, né? Literalmente achado mesmo, tinham sido jogados fora. E aí eu comecei eu gosto muito de brinquedo, né? E os brinquedos antigos têm isso que você falou dessa... Às vezes uma tecnologia muito simples, né? Mas não deixa de ser uma engenharia incrível. Na verdade, não são portugueses, o táxi é português. Portugueses não? Não, esses aqui são todos da Alemanha Ocidental, depois da Segunda Guerra. E você falou comigo que trouxe de Portugal. Eu achei em Portugal, numa sacola de lixo. Devia ser de uma pessoa, filho de uma pessoa muito viajada, porque tinha brinquedos do mundo inteiro, inclusive do Brasil. Japão, italiano,
E muitos brinquedos alemães, mas da Alemanha ocupada pelos americanos, né? Marcos, olha só, você tem uma coleção de rádio, né? Toca-fita, rádio de carro, rádio à luz, rádio a válvulas. Qual a maior raridade que você tem aqui? Olha, eu tenho esse aqui, que deve ser o final dos anos 40. Esse aqui? Deu uma raridade. Tá, funciona. Tudo se ligar, funciona. Esse aqui também é a válvula. Esse aqui também é a válvula. Esse aqui é um dos primeiros rádios que foram fabricados no Brasil pela Mitsubishi. Ah, esse que eu tava Esse foi fabricado na... Esse foi fabricado em Manaus. Foi o primeiro rádio fabricado no Brasil, da Mitsubishi. A pessoa joga até fora, aquele rádio lá foi jogado fora. Eu peguei, restaurei. Esse aqui... Não tinha nem a caixa, eu fiz tudo, fiz a caixa, tem mais uns três para fazer. Você sabe que eu já entrevistei o Zé Alca. Conhece o Zé Alca? Conheço. Zé Alca conta uma história, eu já entrevistei ele na Velha Nova Friburgo, ele conta uma história que é a seguinte. Tinha uma pessoa que consertava aparelhos de televisão. Isso. Aqui em Friburgo, no Alberto Browne. Então quando a pessoa chegava com o aparelho e não tinha jeito... Ele ia lá no meio da calçada e jogava o aparelho na rua. Isso foi em 66, eu trabalhei com esse... Foi o único emprego que eu tive na minha vida, eu trabalhei com esse senhor. Esse é o Celestino. Ah, isso é verdade. O Celestino. Eu trabalhei com o Celestino. Eu comecei... Ele quando contou, o Zé Alca é muito brincalhão. Porque eu presenciei essa, que um senhor comprou um rádio com ele, e ele consertou o rádio uma vez, consertou a segunda vez, aí na última vez ele aguentou, falou, pegou o rádio, jogou lá no meio da rua, quebrou o rádio, falou, agora você escolhe um rádio novo e leva. Então essa realmente é verdade. Seu Celestino. Seu Celestino. Qual era o nome da loja? Era Celestino Rádios, na Alberto Brown, 125. Então parei televisão. Ele começou com rádio, depois chegou a televisão, era aquelas televisão a válvula, era televisão, ele era também o que tomava conta da torre. Ele que tomava conta da torre. Hoje o que tem aqui em Friburgo, essa TV a cabo que passa os fios, na época ele que passava os fios pelos postes para poder... Mas que figura, né? Que figura. Celestino Gomes da Silva. Alexandre, você trouxe seu filho aqui nesse evento. Qual a importância que você acha assim, de ser um colecionador? Não, é para observar essa cultura, que é muito interessante. Quando você coleciona, você registra, cria um registro do passado. E é muito bom você estar com esse registro do passado com a gente, né? Igual hoje, mais cedo, ele chegou aqui e viu brinquedos, né? Super interessantes, de 30, 40 anos atrás. Isso é muito importante, a gente ter isso hoje com a gente, né? A gente esquece, né? Está muito eletrônico os negócios, né? Qual é o seu nome? Igor, você viu aqueles brinquedos antigos ali, de lata, o que, que você achou deles? Eu achei muito maneiro. Você quando olha esses brinquedos, você vê como uma coisa do passado, você gostaria de ter um brinquedo desse? Sim. O que, que você achou aqui do encontro dos colecionadores? O que, que mais te chamou a atenção? O álbum de figurinha da Copa. E as camisas antigas aqui, não chamou atenção também, não? Não. Me chamou. Foi só as figurinhas. Aham. Uhum. E os brinquedos antigos. Você veio de São Gonçalo, não é isso? Para participar aqui do segundo encontro de colecionadores Nova Friburgo. Como é que veio a sua ideia de colecionar cartões? Eu tinha caminhão e antigamente ninguém tinha telefone, agenda, essas coisas. Aí eu, todo lugar que eu ia, pegava um cartão. Quando eu fui, aí eu sonhava em colecionar alguma coisa. Aí eu falei, vou plantar 50 árvores, 50 mil árvores. Aí eu falei, não vai ter como. Aí quando eu fui ver, eu tinha 400 cartões em casa. Aí nesse intervalo foi aumentando, quando eu fui ver tinha 2.000. Aí eu comecei a guardar e desanimei. Mas só que tinha umas pessoas, 5 pessoas lá, uma pessoa em Cabo Frio, uma aqui de Cachoeira de Macacu, que me incentivava. Aí eu fui ver, eu tava com 2.000, quando eu fui ver 5. Quando eu fui ver ano passado que eu tive aqui 10.000, que eu escutei numa rádio lá do Rio, que até encontro colecionadores. Aí o meu eletricista me incentivou a vir. Aí depois que eu vim, as coisas melhoraram mais, porque todo mundo agora já me conhece lá onde eu moro, praticamente assim.
os que convivem comigo, aí até me dão alguns cartões. E a Luau TV ganhou um troféu de participação no segundo encontro de colecionadores. Aqui vai ser uma lembrança do encontro para a Luau TV, o seu programa que está fazendo a cobertura, tá? É uma lembrança. E deixar um recado para convidar o pessoal para o ano que vem comparecer. Você que é colecionador pode vir participar, entendeu? A população vir participar mais também. Como é que faz para fazer contato com você, Alex? É só ir no meu Facebook, Alex Colecionador do Vasco, entendeu? Ou meu WhatsApp é 99815-1898. Que a gente acaba aí, já estamos pensando para o ano que vem, entendeu?